Ora, estamos então de volta com a parte 2 deste episódio de Alan Wake, o episódio número 3. Espero que tenham gostado do episódio anterior. Tínhamos então ficado aqui, visto a fugir da estação de rádio da polícia, do maluco do FBI. Vamos lá ver então o que é que temos de fazer. Diz que temos de chegar ao depósito do comboio, Train Deposit. Vamos lá ver então. Já se ouve o comboio lá ao fundo. Oi, mais uma página. De como apanhar um comboio em andamento. Temos aqui o quê? Verlights. Já podemos ir para o futebol. Já vamos aí com o pessoal para o futebol. Pac-lac. Vai haver festança. Está a saber pela música que vai haver festa. Só que eu vou ser mais esperto e vou lhe dar logo de início. Não, não consegues, não, não. Ah, ia conseguir. Very light, e agora, hein? Quantos são? Quantos são? Quantos são? Está a pegar isto. Ai, não consegui. Agora sim. Pegou. Pegou meio de empurrão, mas pegou. E eu estou a pegar na tromba. É o que eu estou a pegar. Ora, já temos o revólver, pistolitas, é o que se quer. Exato. Bem, eu vim dali, vou para aqui e tal. Seguimos para bingo. Oh, boneco! Que é isso, androide? Pá, e agora? Toma! Ui! Ui, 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 ui! Reloads, reloads, reloads. Toma! Toma lá, buche! Bem, vou meter mais balas na pistola, porque senão. A lanterna, penso que está fixe assim. Isto vai recuperar. Está aqui um gajo, parece. Tem um. Ah, não! Um bom gajo, parecia. Isto já é minha imaginação. Já estou a entrar também na cena do Alan. There was no sensible reason for the power company work lights to be here. It was almost as if they'd been left for someone like me to use. Ora, oi, mais uma bola. O Alan está a dizer que não tem lógica a companhia de eletricidade ter deixado as holofotes assim. Ui, feitanço do bom, melhor. Bum, batendo desse lado. Tumba. Temos festa. Tchananana, luz para a malta. Vou aqui para a luz, mas é. Eu acho que isto não serve nada. Eu acho que já fui. Não. Não, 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 não. Fui, sim, senhora. Se pode ter tudo. Não se pode ter tudo, não. Vou fazer assim já. Apanhar aqui já estas cenas todas. Está ali mais um. Agora que eu vi. Pois é. Eu vou já aqui a correr. Ligar este. Eles ficam assim meio mamados. Olha. Pum. Tumba. Eu vou já aqui correr ligar este. Very light na boca. Luzita. Toma. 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 Ui. Esta foi mesmo fixe. Catrapumba! Facílimo! Custou nadinha! Oh, like taking candy from a baby! Toma lá! Até te liga aquilo, chama-me naquela! Toma lá! Diz para aqui: In light you can hurt them. Na luz podemos.
aleijá-los. É Zé, barato. Oh, caramelo! Siga para Banks! Siga para mim, que é isto? Um coffee? Ora. Será que tenho de ir para ali? Aquilo estava ali com coisa a pescar. Dá-me ideia que é mais uma das páginas do meu manuscrito. Exato. Vamos ver que título tem este. E o título deste é Como morrer numa cabana na mata. Isso mesmo, Alan. Um joguinzinho. Uma corridita na mata. Bem, continuemos então. Aqui a musiquinha está muito interessante. Cheiro que vai haver festa. Festa da boa. Mais uma página do meu manuscrito. Como não consegui chegar à luz a tempo. Ui! Perdeu com o meio dos 5. Ah, meu amigo, siga para bingo. Só me ligam na altura errada, pá. Tô, Hello? pá, tô, o que é que és? Alice? Minha Alice? gaja, minha gaja, é Alice. Cena, Alice diz que sou um homem teimoso, começa assim, e depois diz que tem muito medo, que ele mantém no escuro, e que olha para mim, mas não sou eu, que está algo atrás dos meus olhos. Que estranho. Ela, depois, não percebo nada disto. De onde é que ela ligou? Com um telemóvel, hein? Quem é que está a raptá-la? Ora, uma quimita. E quem é isto? Cá está. Vamos apanhar o que é? Uns flerzitos. Umas balas de shotgun. Caçadeira. Vamos então já recarregar a nossa caçadeira. Não vale a diabo acontecê-las. Temos também então mais umas. Ui! Belhote! Eu vou falar do diabo acontecê-las! Eles estão aqui já. Toma. É petucutelado. Vai-se assim mesmo um flare, olha. Pumba. Belo de um reload. Tá agreste, sim senhora. Upa, upa. Puxadote. Vamos de pistolinha. Já me perdi. Já não sei para onde é que tenho de ir. Vou seguir para I can aqui. see a railway bridge up ahead. É, ele diz The que consegue ver warehouse uma of some sort ponte. on the opposite shore. I hoped I could find a E car from there. que a estação tá ali do lado contrário. Ele espera que consiga encontrar então um carro. Deve ser certo. Carro é capaz de encontrar, pá. O Android, mas tipo com chaves é que deve ser certo mesmo. Isto é passar um comboio. Graças a Deus que não. Oh, o da Fertagus, senão passava para baixo, aqui para baixo. The darkness that was pursuing me Uou, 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 uou. and it was taking over everything in its E eu aqui a path. saltar. Que é isto? Matrix style! Uou, isto vai saltar para cima de mim, estou-se mesmo a ver. Poxa! Foi dizer. Está-se mesmo a ver. Ai! Que é isso? Deixa-me recarregar mais as pilhas, pá. Isto assim não vou lá, man. Estou sempre para levar com cenas na tola.
Não pode ser assim. Ah, mano, eu percebi. car from there. Um armazém do outro lado e tal, não sei quantos. Armazém interessante. O que é isto? Aqui quase a pescar. Ah, follow. Boa dica. Nem morri, nem nada. Ora então. Que é que anda aí? Vou com calma, já sei que não posso ir para aquele lado. Tenho a lanterna carregadita. Devia ter usado a flecha aqui. Cheira-me isso. Agora não posso fazer nada. Já está, já está. The darkness that was pursuing me was growing stronger, and it was Oi. taking over everything in its path. Ora, eu vou fazer assim, de longe, tentar. Quem estou? Uma na boca! Estes são mais perto. Pumba! Que isso? Estou ficar sem pilhas. Bem, parece que em princípio está tranquilo. Já estou a ver uns chibarocos. Uns chibarocos. Neve chibarocos, são uns chibarocos mesmo. Está tudo muito ennublado. Vê-se muito mal. Que é isto? Arrasou, falhou. Porra da cadeira, hein? Pronto. E parei mesmo no sítio certo. Vocês viram para aí aqui lá abaixo. Ora, cá está. Mais uma página do meu manuscrito. Como quinar numa ponte. As a teenager, just started to get interested in writing. Stephen King had been a source of inspiration to me. Ora, ele I thought diz. about all the inanimate objects that had come to life in his books. Ele diz no one is safe in a quando good horror story. Era jovem, certainly not the protagonist. That's what gostava muito de escrever. This was but que o Stephen King o inspirou. Estrugar a lanterna, que esta é maior. Isto gira até duas, mas pronto. E que durante jovem o Stephen King o inspirou e que também os objetos inanimados tornarem-se vivos no, nas histórias de Stephen King, o que o deixou muito entusiasmado. Bem, cheira-me que vai haver aqui festança. Apanhar tudo que eu puder. Já não posso apanhar mais balas. Eu gasto já, pá! Quantos são? Como se diz em inglês? How much? How much? Quantos são? Isto era uma piada. Quantos? Opa, pronto. Um, dois. Dois é fácil. Três. Três já é uma beca mais do chato. Quatro, então. E com uma machado na boca, então. Este sacana é grande. Toma. E este é rápido. Xiii. Corre, corre. Já estás quase nas lunas. Alan Manel. Alan Manel. Isso. Tranquilo. Eia. Com canário. Ou como se diz em inglês, What the canary. Fónix, homem, é feito de quê, pá? Uma balhote! Quantos é que são, balhote? Dois. Resposta certa, dois.
Apanha com o Verilight. Então, o homem não morre. Cagando a mortal. Foi mesmo mortal porque o gajo morreu. O que é que diz aqui? Ok. Na luz consegues alejá-los. Uau. Temos aqui mais cenas para nós, coisinhas boas. Muita coisinha boa! Gasolina não dá. Era bom. Ligar aqui a luz. A luz, a televisão, peço desculpa. É sempre o mesmo filme. Aquele filme muito chato do. Do Hitchcock. Ora. Página do manuscrito. Como ir quinando com bófia. Grande para caraças. Grande para dedéu. Temos aqui mais cenas para nós, queres ver? Achei-me que eu já estou nas minhas costas, mas só naquela. Eu vou ignorar e vou apanhar as coisinhas boas. Não? O gajo está aqui a lanterna só para apanhar a outra. Sabe que sou um gajo muito chato. Pronto. Vai ver o Menda Fightance. Está-se mesmo a ver. Bora! Não tem tanta coisa boa para apanhar. Fightance! Ora! Estes gajos não param de andar, olha. Pumba! Um, dois. Ai, não foi nada. É isso enquanto faço o reload. Que isso, man! Salta, salta! De onde é que estas vêm, pá? São mais que as menes, que as mães. Oh, mas que eu fui atropelado. Pum, aquele e eu. Fomos os dois atropelados. Eu não posso me manter aqui, porque senão... Tenho que fugir deste caramelo, está-se mesmo a ver. Está-se mesmo a ver, velhote. Ui, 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 ui. Ele está perto. Mas o homem anda-me a... Perdoe-me a expressão. A cagar fantasmas. Isto ainda sozinho. Ui. Isto até foi por pouco, pessoal. Não sei se repararam. Está ali outro. Bem, vamos espanhar mais. Mais coisinhas boas, porque senão... O que é isto? Ah, precisa. Epá, nem sei o que é que abri. Ui! Que sorte! Nos bases. Mais algum? Não? Oh, obrigado. Foi facílimo. Vá, pronto, eu admito. Foi um bocadinho complicado. Acredito. Só foi bem. Tranquilo. Sem stress. Bem, estou cheio. Ainda não percebi o que é que raio, que aquele botãozinho fez. Ah, abriu-me aqui uma porta. Então vamos por ela. Está aqui então uma carrinha.
Será? Oh, dá mesmo. Vamos conduzir. Opa, até ronca bem. Espetáculo. Olha, o sol está a nascer. Penso que vai ser tudo por hoje. Dá-me a impressão que vamos ficar por aqui. Exato. Já se vou a musiquita. Vou-me já despedir de vocês. Espero que tenham gostado deste episódio. Deixe o vosso gostezinho. Para a sozinha do costume, para quem não subscreveu ainda, que subscreva. E não perca o próximo episódio. Para a semana haverá mais. Até para a semana, pessoal. Fui! Today, I would meet the kidnapper, and he would give me Alice. I wouldn't give him any other choice. A drowning man will clutch at a straw.